pessoal, tudo bem? Sou a Flávia, daqui de Ribeirão Preto, do Sítio Recanto Feliz. Aqui, ó, as marmitas de R$ 9,99. Eita, coisa boa! Vem pra cá conhecer a nossa história. É o seguinte, no final do ano, a gente conheceu o Faturando na Cozinha, a equipe do Mike, do chefe Fernando. E eu e minha irmã, somos duas irmãs, duas sócias. A gente tem um sítio e o nosso sonho era trabalhar no sítio, né? E o Mike e o chefe Fernando abriu nossos olhos falando que o sítio não era viável na época, né? Hoje já tá mudando a história. E na fase que a gente se conheceu, eu e a minha irmã tinha alguns problemas financeiros, a gente não dava conta de tocar o sítio, vendíamos muito, mas gastávamos muito. Enfim, pagamos a mentoria em trancos e barrancos, em 7 vezes, parcelada no cartão de uma vizinha, enfim. E quando conhecemos o chefe Fernando e o Mike, eles mudaram a nossa vida. Eu e minha irmã tem o Sítio Recanto Feliz. Em 6 meses estamos indo para a 4ª loja. E estamos na 2ª mentoria, que agora a gente está na mentoria do financeiro, uma parte um pouquinho mais elevada. A primeira mentoria, no primeiro mês, se pagou, porque o Mike já abriu os olhos nossos, a gente já mexeu no iFood, já, enfim. E estamos aqui para agradecer. Aqui é meu relato. A minha irmã também está gravando um relato para vocês, porque a gente tem gratidão por essas duas pessoas, pela equipe, verdade, o pessoal que está por trás, que a gente não conhece, né? Mas pela equipe toda, e mexeu com a nossa estrutura, né? Muito obrigada. Em nome do Sítio Recanto Feliz, muito obrigada a vocês, porque foi muito bom conhecer o chefe Fernando e o Mike. Muito obrigada mesmo. O Sítio Recanto Feliz tem uma nova cara, tem um novo rumo. Nós temos novos horizontes. Essa é a palavra certa, né? Há um ano atrás eu e minha irmã tava cheia de olheira, cansada, pondo tudo que você imaginar nas marmitas para tentar segurar os clientes, né? E hoje eu e ela percebe que a R$ 9,99, isso mesmo, R$ 9,99, eu e ela consegue levar carinho através da comida, a gente consegue levar dedicação, ganhar dinheiro por R$ 9,99. Todo mundo ganha. As pessoas lá fora ganham, que comem a comida, e as pessoas, eu e minha irmã e a equipe, ganha de estar levando uma comida legal, uma comida gostosa, bem feitinha, com gosto, com carinho, por um preço justo, né? Então isso é muito legal. Então a gente tem muito ao que agradecer